Essa é a história de uma família como qualquer outra. Poderia se passar, por exemplo, em Tóquio, Nova York, Paris, ou quem sabe em São Paulo. Mas não. Quase em São Paulo. Na verdade, essa história se passa mesmo em Osasco. Sim, Osasco. Então vamos conhecer essa história da mãe Hermínia e a filha Juliana? Com vocês, Vida de Mãe. Filha! O que foi, mãe? Vem aqui! Ah, não, mãe. Eu vou contar até três. Um. Dois. Três, agora! Tá bom. O que foi? Eu tenho que fazer muita coisa. Passar roupa, preparar a comida. Então, separei algumas tarefas para você fazer. Mas são poucas. Aqui, ó. Que? Poucas? Eu faço o dobro disso em um dia. Aff, tá bom. Então já comece. Quando acabar de fazer as minhas coisas, quero que você tenha terminado de fazer tudo isso. Tá, mas vou descansar um pouco antes. Vou deitar na minha cama e mexer um pouco no meu celular, porque eu acabei de fazer um trabalho para a escola. Nananina, não. Nem pense nisso. Quero que você comece agora. E é para fazer tudo isso. Tá. Ai, meu Deus. Quanta coisa ainda tenho para fazer. Ai, ai. Não aguento mais. Vivi uma vida inteira só para ela. Agora ela vai ver. Se não fizer uma tarefa sequer, ela vai ver. Eu só vou pensar em mim agora. Em mim. Acabou. Eu não sou a chata, a exagerada, a dramática. Agora você vê. Me tratar assim. Quando eu era mais jovem, eu dizia. Quando eu for mãe, eu vou fazer diferente. Que eu vou ser a melhor mãe do mundo. Mas depois, você descobre que mãe é tudo igual. E filha, tudo igual também. Tenho tanta coisa para fazer e ninguém me dá valor. Quem me dera descansar e sair de casa? Mais uma. Lavar o banheiro. Mas quer saber? Eu já fiz quase tudo. Uma não vai fazer falta, né? Nananina, não. Nem pense nisso. Quero que você comece agora. E é para fazer tudo isso. Quer saber? Eu vou deitar e mexer no celular. Preciso postar uma foto que gostei no Instagram. Juliana! O quê? Juliana, sai desse celular! Mãe! Arrumou o quarto? Sim. Deu comida para o cachorro? Sim. Brincou com ele? Sim! Trocou os lençóis? Sim! Fez a lista do supermercado?
Sim. Colocou a roupa para lavar? Sim. Estendeu na corda? Sim. Lavou a sala? Sim, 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 sim. Lavou a louça? Sim, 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 sim. E lavou o banheiro? Lavar o banheiro eu não lavei, não. Sabe por quê? É que eu achei o banheiro tão limpinho. O quê? É disso que eu estou falando. Eu que faço tudo nessa casa. Não aguento mais você. Agora só vou pensar em mim. Você vai chorar no meu caixão. Vai chorar no meu caixão, viu? Vou sumir dessa casa de uma vez. Mas só faltou isso. Já disse, vou sumir desta casa de uma vez.